Ora, boas puxaradas, tudo bem? O meu nome é João Fonte. E o meu nome é Fonte. E estamos aqui para mais um vídeo de Feed the Beast, baby! Ok, episódio número 5, pessoal. Acho eu, tenho a certeza que é episódio número 5. E temos aqui montes de coisas novas, pessoal. O que é isto? Está aqui a flutuar. The fuck, a tua wand está aqui a flutuar, puto. E quem? Wand. Está? Ok. Ok. Pessoal, isto... Está tudo aqui construído, isto vou-vos mostrar todas as novidades que temos aqui no server, pessoal. Ah, by the way, os X-Men Code entraram no servidor também, pessoal. Eu acho que eles vão começar a gravar aqui e não sei o que mais, mas pronto. Eu vou-vos mostrar, pessoal. Esta salinha aqui eu converti na sala do meu irmão. Temos aqui, olha, podem reparar no que eu tenho aqui na minha mão. É uma Thaumium Sword, com licença. Ok, pessoal, já estamos de volta e aqui em baixo é outra salinha que eu fiz, onde está aqui um Infinite Water Resource. Temos aqui um chest onde o meu irmão já descobriu aqui umas quantas coisas de Thaumometer. By the way, temos uma Portal Gun, pessoal, que eu já vou explicar isso tudo. Isto basicamente indica-nos para onde é que é o sítio onde há Vice, não é, Hugo? É. Que é basicamente... E é para baixo. Não percebo muito bem como é que isto funciona. Mas funciona muito bem. Ok, tu não percebes. Ok, não interessa. Depois temos aqui. Aqui temos a sala do coisa. Isto tem que estar separado daquilo que era para não queimar a madeira. Porque já sabe que isto. Eu acho que este servidor tem o Fire Spreading on. E portanto ia queimar tudo. Isto aqui é outra coisa que o meu irmão usa, que eu nem sequer sei como é que se chama. Arcane Crafting Work Table. Table. Arcane Work Table. Não, essa não é qual é? A grande não é a Arcane. É o quê? Esta é a Arcane. A outra é a não sei quantas, já não me lembro. Ok, não interessa. Depois aqui temos a entrada, foi ligeiramente modificada, vou já mostrar. Temos aqui esta parte, foi aqui feita reta, ficava melhor. E temos aqui a entrada, temos isto aqui, isto vão ser janelas aqui no futuro, deixa eu ver se eu tenho microblocks, trata-se já disso. Não. Porquê que eu tenho tantas cenas aqui? Ok. Depois, isto aqui vai ser janelas, e aquilo ali, podem já ver ali, que temos, isto aqui também vai ser modificado, isto não é só o projeto inicial. Vai ser modificado, mas vai ser a sala do portal. Isto aqui está igual, pessoal, eu acho que ficou bastante bem, embora o Solaris, que é um... Tenho que admitir que é um subscritor muito ativo aqui no canal, pessoal, ele comenta os vídeos. Ele disse que não gostava muito disto aqui, que estava muito escuro. Mas olha que eu não sei, Solaris, tenho que te dizer que olha que eu não sei. Estou a gostar bastante do design. Não sei, mas se tiveres alguma sugestão, se puderes fazer uma vídeo resposta, se conseguires fazer, se não, não sei. Mas pronto, aqui, como podem ver, pessoal, isto não é criativo. Temos um spider, dois, três, quatro, um spider não, um spawner, um, dois, três, sai vaca. Estou a tentar gravar um vídeo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis spawners e acho que só um deles, exato, são todos de cave spiders, só um deles é que não sei porquê. E aqui... Encontramos isso na mineshaft. Exato, temos ali uma mineshaft para ali e tínhamos, como tínhamos a portal gun, trouxemos-los para cá. Está aqui a mineshaft, posso-vos mostrar? Ok, não está. Eu pus isto para a casa das máquinas para não ter que voltar para trás. Tudo bem. E aqui temos bastantes diamantes. Ora, temos um, dois, três... Devo admitir que vou ter que já partir uns. Vou buscar a... Não sei se vocês se lembram no início desta série. Encontramos aquele... Ai, é meu. Encontramos aquele coisa lá em cima. Que graças é que está isto agora? Ah, aqui. Encontramos aquele coisa lá em cima. Aquela infraestrutura dos pigments lá em cima. E aquilo... E aquilo ofereceu-nos um... Ok, vou precisar de mais do que isto. Só um, a sério? Só um. Isto é o quê? O quê? Fortune 3, meu. Só me está a dar um cada diamante. Só um. Só um. Ah! Ok, vou parti-los todos, pode ser o. Yeah.
Todos? Ah, ok. Ok. Deixa-me só tirar aqui isto, pessoal. Isto está-me a enervar imenso. Oh, damn. Ok. E portanto, conseguimos 30 diamantes. Que eu vou precisar agora para fazer uma coisa. Que é... eu já vou investigar o que é, eu ainda não sei o que é. Mas já vos vou mostrar o resto das novidades, pessoal. Como vocês podem ver, agora o lag já não é a descer aquilo. Ainda é. Antes era só a passar ali em baixo. Depois passou a ser a passar ali em baixo e a sair daqui. E agora é entrar aqui lá em baixo e a sair dali. Portanto, isto está a ficar cada vez pior. Aqui temos aqui esta salinha que eu pus ali o marble. Está bastante fixe esta salinha, está bastante acolhedora, eu gosto bastante do design como está a ficar isto. By the way, já cresceu mais uma árvore destas de... não sei das quantas, não sei como é que se chama aquilo, por cá sinceramente... Ah, chama-se Greatwood... Greatwood... Greatwood Tree, talvez? Ok, aqui temos isto, já se sabe o que é, deixa ver se os depósitos, como é que isto está de depósitos, não está. O motor não está a trabalhar. Ah, isto também não está. Não sei o que é que ele anda a fazer ao fio. Anyway, ok, aqui fora temos zombies e creepers de vez em quando. Isso já não é novo. Aqui não temos nada de novo aqui em cima. Isto está ligado, não sei porquê. Isto, os generator, os steam engines. Não sei se são steam engines estes que estão aqui. Não, não são steam engines. Ou são? Hugo. Quais? Estes steam engines que estão ligados ao pulverizer gastam, consomem coal coke enquanto estão desligados? Enquanto estão desligados, não. É por isso que eu fiz o botão de ligar e desligar. Aqui temos 3 generators que estão ligados... Oh, fone, isso é sério? Com licença. Ok. Estão ligados, aqui temos a Rolling Machine, que eu estive a fazer Carbon Iron Plates, que são precisas para fazer várias coisas. Aqui dentro temos, ora bem... Certezas que tinhas, estavas a usar uma Fortune 3? Estava, sim. Aqui temos 2 Batbox, que estão mais ou menos, mas também não nos interessa muito, porque aqui temos o MFI. O MFI que... está a 37, isto produz muito pouca energia, basicamente a energia está a sair daqui. Destes watermills todos que temos aqui... Oh, amigo, então, está tudo bem aí? Vou ter que... com licença. Ora bem. Pronto, já está. Temos aqui estes, ora, até agora temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 watermills. E isto vai ficar cheio até cá acima, enquanto não tivermos a steam, os boilers. Os boilers que são o que nós estamos a trabalhar para agora. Mas eu vou-vos mostrar a nossa situação. Ora bem, um boiler. Que é isto. Nós já o temos. Já fizemos todos os necessários para isto. Agora o que nós precisamos é um solid. Deixa eu ver se encontro já aqui. Vou ter que andar aqui. Ok, é isto. Um solid fueled firebox. Precisamos... 4 destes, e para 4 destes precisamos de 4 fire charges. Isso não é difícil, portanto também conseguimos fazer isto. Só que há um problema, isto são boiler, isto é boiler e isto é um... não é o que leva o fuel e depois o boiler é o portanto o, a câmara de onde o sítio onde ferve a água e cria vapor, que depois vai alimentar uns industrial Steam Engines, ok, está mal escrito, falta aqui um Industrial Steam Engines, estão aqui, que levam Steel Plates, Steel Gears, nada, é easy. A parte difícil disto tudo é que aquilo funciona das duas uma, ou Coal Coke. E o que é preciso então para funcionar a Coal? Ou Coal Coke, whatever. Precisamos ter uma fábrica automática de árvores que faça o seguinte, as árvores vão para o umas powered furnaces ou whatever. Dessas powered furnaces sai o coal ou o charcoal, não é por assim dizer, e vai para a coal coke furnace. Mas eu acho que não dá para tirar o coal da coal
Coven, não dá Coke para Coven, vamos, temos que experimentar. Mas digam aí nos comentários se souberem. Yeah, se souberem, digam aí nos comentários se dá para tirar de lá coisas. Aliás, podemos já experimentar isto neste episódio. Vai ali, liga um cabo e uma chest. Não, não dá, eu já tentei e só vem os o molho, aquele óleo. Já tentaste, acho que eu não sou coisa. Okay. É um chest? O molho é um chest, não vai vir o chest, é um molho. Tenta ligar a um chest em vez de ser um depósito destes. Não, mas... Pois é... Tenta aí, eu não tenho pipes, não tenho nada e estou no Nether. Ok. Então eu vou buscar ali uns transport pipes e um chest e um redstone engine. O que eu vou já fazer para ver se isto funciona. Portanto, precisamos de um... redstone engine. Ok. Isto é fácil de fazer, só leva um de redstone, mas está-se. Ok, redstone engine. Gear, wood gear. Ok, isto é muito simples, eu vou fazer isto. E depois já volto para quando for para experimentar aquilo. Mas eu vou-vos deixar acabar de explicar o processo. Então é o seguinte, nós precisamos, depois de tirar dali o coal coke e levá-lo para o boiler. Ou neste caso para a firebox, que é aquela coisa que eu vos expliquei que levava as fire charges. Deixa-me só, depois tenho que tapar isto ainda que está aqui tudo à mostra. E se chover, ok, não vai chover em cima disto, bem, também não há vento. Mas vamos ter que levar daí até aos fireboxes para aquilo ter fuel, não é? Porque, não sei se sabem, mas aquilo é uma maneira muito boa de produzir energia, produz imensa energia, mesmo muita energia. E aquilo é, acho que enche o MFI em uns minutos. É muito rápido, só que para aquilo encher os MFIs em poucos minutos, precisa de ficar bastante tempo a aquecer, até a água ferver e criar steam, que é vapor. E então, o nosso problema vai ser, temos que criar um logger. Vamos primeiro precisar de criar um logger. E um logger, e qual é que é a outra máquina? É um planter, não é? Não, como é que é? É o logger e é um farmer, não é? Não pá, é um logger e é um treater. Não, não estou a falar para a borracha, Hugo. Ah, ok. É um logger e o logger faz tudo, planta e coisa. Não, não. Ah não, uma coisa que é carpenter, ou o que é? É uma coisa qualquer, tu metes lá os outros. O carpenter já, tá, já temos, é isto que está aqui. É uma cena que se mete lá os humus e isso. Agora okay, por acaso exato. o Pereira, agora que eu vi o vídeo dele, ele também fez uma cena assim. Exato, qualquer. Então pronto, já temos aqui o carpenter, achas que já podemos fazer o resto das coisas? Não sei, mas... O carpenter dá para partir? Não sei não. Queria ver como é que era lá por dentro. Mas eu não sei se é isto que ele usa. Anyway, nós vamos tratar disso. Vamos tratar de ver como é que é isto o farm. Eu não vou fazer isto no vídeo. Vou-vos explicar depois as coisas se vocês quiserem. Mas não vou conseguir fazer isso no vídeo porque são muitas coisas que ainda precisamos fazer. Eu posso-vos mostrar, por exemplo, o logger, que era o que eu vos estava a mostrar. O logger que é o que corta as árvores. O logger precisa disto aqui, basic circuit board, que é feito, isto não dá para ver aqui nada, não dá para ver. Precisamos disto, que é feito nisto que eu tenho aqui na mão. Precisamos disto, que é feito, já não me lembro onde, mas precisamos de várias coisas. Isto não é muito difícil de fazer, pessoal, não se preocupem que isto diamantine, electron tube, isto não é muito difícil de fazer, mas vai-nos demorar ainda algum tempo. E portanto, nós vamos ter que tratar disso, ainda não vai ser neste episódio, vou deixar agora aqui isto aqui. E agora pessoal, o que nós vamos fazer é... vou arranjar ali aquilo em baixo. Já estávamos um cortezinho, não é? Exato, se calhar damos um cortezinho e já voltamos pessoal, vamos dar aqui um intervalo. Tchau! Pessoal, bem-vindos de volta e vejam só o que é que eu encontrei aqui. Quando ia voltar a entrar aqui no multiplayer, pessoal, temos aqui tenho o background do Ninecat, ou do Niancat, como algumas pessoas dizem. Mas pronto, não interessa, vou entrar. Ok, então
Vamos lá ver aqui. Já tenho aqui as receitas, pessoal. Não vamos poder fazer muito mais neste vídeo porque nós temos que nos ir embora porque vamos passar este fim de semana fora. O meu jetpack está a ficar sem energia. Vamos passar este fim de semana fora. Vamos passar nas Caldas da Rainha para quem conhecer ou para quem for de lá. Pronto, nós vamos estar lá. Mas eu mesmo assim tenho a impressão que é assim que se faz. Mas não sei. Já descobre-se rapidamente. Não, não é isso. Então pronto. Ok. Também não é assim. Pessoal, esperem lá que eu já volto. Só um segundo. Ok, já estou de volta e já descobri. É que isto aqui em baixo é um chest. E eu estava a fazer mal. Portanto, vamos lá fazer aqui um chest. Se houver madeira. Há madeira, Hugo? Tenho aqui. Não, está aqui um chest, tudo bem. Ok. Truca. E acho que agora. Yeah, pus mal. E falta um de gold. Yeah, ok. Thermionic Fabricator. É isto que nós precisamos. Eu não sei como é que isto funciona ao certo. Acho que isto leva energia ou não sei. Vou investigar, pessoal. De momento vou deixá-lo lá em baixo. Porque isto é uma máquina que... Ai! Pronto, já começa. Vem, como eu deixo dali. Isto fica tudo mamado. Mas isto é uma máquina que eu ainda não percebi muito bem como é que funciona. No entanto, eu vou deixá-la lá em cima. Posso abrir? Oh meu Deus! Ok, consigo abrir. Vou deixar. Não é isto. Vou deixar isto aqui. Fine. O portal ainda está aqui. Deixa-me ver se eu consigo entrar pelo portal por aqui. Ei, meu, a sério, pessoal. Não aguento isto. Ok, pessoal, eu pus a máquina aqui e isto agora funciona assim. Eu vou só vos mostrar como é que isto funciona. Nós precisamos de fazer uma peça que faz-se ali. É aquela peça, aquele chipzinho azul. Faz-se ali e eu vou já fazê-lo aqui. Vou só mostrar como é que se faz. Precisamos de 6 diamantes e 2 de redstone. Acho que é isso que vamos fabricar ali. Não sei se é esse chip, o que é que é. E se não for, eu não sei o que é, já não lembro qual é a peça que se faz ali, mas eu tenho a impressão que é essa. Vamos só ver se eu conseguir encontrar os diamonds. Ok, estão aqui. 1, 2, 3, 5, 6, 2 de redstone. 1, 2, ok. Eu espero que seja isto, pessoal. Mas preciso dar energia àquilo. Preciso dar power àquilo. Então, pessoal, eu vou só dar mais um quarto e já voltamos. Tchau. Ok, pessoal, já estou aqui de volta e o que eu vou precisar agora vai ser de um Commercial Steam Engine e vai ser para dar power àquilo ali atrás. Vou já mostrar aqui aquilo que eu já pus ali. Para dar power a isto, que é aquilo que eu tinha falado antes. E depois... aí fazer com esta receita que está aqui, fazer aqui, eu sei que isto parece um pênis, fazer aquilo que é, acho que é os tubes, aqueles tubes, aquelas mini coisinhas boedas esquisitas que aparecem ali. Vou fazer isso e pronto, pessoal, eu espero que, pronto, o episódio basicamente foi isto. Eu estou a brincar todo, pessoal, eu não sei o que é que se passa comigo. Comigo não. Que jogo, oh meu Deus. Mas bem, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, primeira vez, obrigado por terem visto. Com licença, minha vista. Obrigado por terem visto, pessoal. E Hugo, até uma próxima. Tchau.